Agora vão tocar a peça que se chama Pompeia e vai ser encontrada por Diogo Buí, Guilherme João, Guilherme Alves, Inês Claros, Guilherme Assis, Filipe Abassal, Ana Tchuan, Inês Abreu, Emma Cravo, Patrícia Souza, Rita Paulino, Madalena Valdez, Luís Matos, Caetana Santos, Madalena Gouveia, Margarida Pereira, Yasmin Zafarova, Carminho, Ionela Safício, André Pereira, Diogo Batista, Lara Quinas, Eva Cardoso, Carolina Moreira, Camila Conceição e Gonçalo Esteves. Uma grande salva de palmas. I was love.
para entrar no primeiro.